Eu criar meu gado e viver aqui no meu sertão. É tudo seco que chega da dó, vendo meu gado morrendo, ai meu coração. É tudo seco que chega da dó, vendo meu gado morrendo, ai meu coração. Sertão, isso é Neto Lima cantando a realidade do meu Nordeste ao vivo no Caneco Café conectado com Peterson Santos. Puxa meu pé! Solta o retorno dos meias, meu pé! Tá tão difícil criar meu gado e viver aqui no meu sertão. Tá tudo seco que chega da dó, vendo meu gado morrendo, ai meu coração. Tá tudo seco que chega da dó, vendo meu gado morrendo, ai meu coração. O meu cavalo já não tem mais força pra correr boi lá na vaquejada. Tá tão magrinho que chega da dó e molhado de suor vem me pedindo água. Tá tão magrinho que chega da dó e molhado de suor vem me pedindo água. Minha família toda apeiada, tá preocupada e nada de chover. Tô me virando de toda maneira pra fazer a feira pra gente comer. Tô me virando de toda maneira pra fazer a feira pra gente comer. Tchê! Isso é Neto Silva ao vivo, meu parceiro. É ao vivo, é ao vivo, é ao vivo. Já me falaram para ir embora, buscar melhor em outro lugar. Nasci aqui, aqui eu fui criado, só de pensar em outro estado dá vontade de chorar. Nasci aqui, aqui eu fui criado, só de pensar em outro estado dá vontade de chorar. Tenho certeza que nosso Senhor, que nunca me faltou nem vai me abandonar. E qualquer dia chuva cai no chão, fica verde meu sertão e a gente vai poder plantar. Pois qualquer dia chuva cai no chão, fica verde meu sertão e a gente vai poder plantar. E por enquanto a gente vai seguindo, rezando e pedindo, todo dia orando. Não sou de pedra e nem sou de aço, por isso termina essa canção chorando. Não sou de pedra e nem sou de aço, por isso termina essa canção chorando. Tchê! Isso é Neto Silva ao vivo, meu pai. Ô, porrazinho. Bora, meu bem. Balança, meu Zé, balança, meu Zé. Ama seus defeitos, é minha virtude. Eu mudo de caso, caso você mude. Então no sombra e não coloque. Seu rosto é perfeito, sem nenhum retoque. Não mude o corte, nem pinta os cabelos. Você faz moda sem seguir modelos. Anéis, pulseiras e brincos pra quê? Você usa joia, essa joia é você. Eu tenho medo de você mudar e a outra pessoa não me apaixonar. Morro de medo de você mudar e a outra pessoa não se apaixonar. Bora, vem! Fala que quem muda o caráter muda a consciência. É essencial manter a essência. Mesmo com arte ou artificial, não destrói o brilho do que é natural. Você tem algo que só Deus explica. Quanto mais simples, mais bonita fica. Como foi ontem que seja amanhã. Eu nasci seu homem, vou morrer teu fã. Eu tenho medo de você mudar e a outra pessoa não me apaixonar. Morro de medo de você mudar e a outra pessoa não me apaixonar. Vamos embora! Vai meu Zé, vai meu Zé, vai meu Zé, vai meu Zé!
Quem muda o caráter muda a consciência. É essencial manter a essência, mesmo com ateu artificial. Não destrói o brilho do que é natural. Você tem algo que só Deus explica. Quanto mais simples, mais bonita fica. Como foi ontem, que seja amanhã. Eu nasci seu homem, vou morrer seu fã. Eu tenho medo de você mudar e a outra pessoa não me apaixonar. Morro de medo de você mudar e a outra pessoa não me apaixonar. Eu tenho medo de você mudar e a outra pessoa não me apaixonar. Morro de medo de você mudar e a outra pessoa não me apaixonar. Vamos embora! São 10 horas e 8 minutos, 10 e 8, um abraço para você que a partir de agora está com a gente no Café Conectado. Hoje eu estou aqui com o Neto Silva, Neto Lima, depende como é que você conhece ele. Muitos conhecem como Neto Lima, mas ele é Neto da Silva, né? É, o nome, o sobrenome dele é Neto da Silva e vai estar com a gente hoje, tocando hoje aqui ao vivo na TV Diário do Sertão, no Café Conectado. Nós estamos ao vivo, são 10 horas e 9 minutos e a partir de agora você pode... interagir conosco aí pela página tvdiariodosertão.com.br e hoje, excepcionalmente, no nosso WhatsApp, 98802-4573. Você pode entrar nesse contato hoje, esse é o WhatsApp da TV Diário do Sertão, 98802-4573. Fala com a gente aqui, manda uma mensagem, diz onde é que você está acompanhando o programa, quer seja em São Paulo, em Brasília, em São Paulo, que tem uma colônia grande, aí em Brasília, que tem outra colônia grande de sertanejos, quer seja aqui em Cajazeiras, em Souza, em Pato, no Vale do Piancó, você que está em Campinas, João Pessoa, aí no Rio Grande do Norte, no Ceará, independentemente de onde você estiver, um abraço fraterno para todos que estão nos acompanhando, tá bom? Neto, seja bem-vindo, bom dia. Como foi que começou essa história de montar um grupo? Faz muito tempo? Bom dia. Algum tempo a gente toca na noite, Peterson, mas antes eu quero agradecer o espaço. É uma satisfação imensa e uma gratidão também, levando-se em consideração que terceiro lugar já hoje, né? Na TV, na Paraíba, no Portal Diário do Sertão. Paraíba. Tá com moral o homem. É. Mas enfim, olha só, Neto Lima, Neto Silva. Pois é. Esse Neto Lima é uma brincadeira do nosso amigo Marcos Santos, que está na Arapuã hoje. Criou esse nome. A gente sempre trabalhou com o nome Neto dos Teclados. Bem conhecido, diria que Ceará, Paraíba, Bahia, tocamos bem na Bahia alguns anos atrás. Sempre trabalhei com o grupo e estou vindo da Seresta. A gente passou uns 2 anos tocando Seresta Trabalho, mas como o mercado é meio fraco, a gente aderiu a essa moda de forró. Que é moda, né? Forró, na realidade, ele quem para, se tocava começa... Seresta, era? Até uns 2 anos atrás a gente trabalhava com Seresta. Comecei com forró, passei para Seresta, voltei para o forró, depois voltei para Seresta. A gente sempre segue o fluxo. Seresta que você mais gosta? São várias. Tem um... Já, mas tem quanto tempo já o todo? Já tem quanto tempo na caminhada você? De estrada, mexendo com música, sofrendo... Uns 10, 12 anos. Né? Mas não tem como. Qual foi a primeira vez que tu tocou um teclado? Tu tocou primeiro violão, guitarra? Não, na verdade, teclado, eu sempre mexi com teclado. Trabalhei 6 meses com um acordeão em uma banda chamada Chaveco de Menino em São Paulo. Ah, mas... que você veio pra São Paulo, foi? Passei 8 anos lá. Já trabalhei em roça? Já acabou na roça? Oh! Arrancou muito toco? E quem não trabalhou? E arrancou muito toco já? Demais, não é bom demais esse tipo de coisa. Não, na verdade não é bom, mas é uma coisa que o nordestino se adapta a isso. É verdade, meu amigo. Arrancar toco é uma beleza, bom demais. Mano. É verdade. Acaba pegar uma enxada, arrancar o toco, tem que fazer a broca. Mas o nordestino, ele aí, como parou mais com essa coisa. É até um crime. Vamos voltar o tempo aí. Tu saiu daqui do Nordeste, do Sertão, de Triunfo, para São Paulo, em que ano, normalmente, sabe? Eu comecei a tocar em igreja. Tu já tocava em igreja mesmo? Não, comecei a tocar em igreja. Antes de ir para São Paulo. Antes de ir para São Paulo, aí montamos alguns grupos, inclusive... Quem era o padre na época, lembra? Padre Humberto. Padre Humberto Mangueira. Um abraço, Padre Humberto. Padre Humberto tá lá em Conceição agora. Montou uma escolinha lá na Igreja de Triunfo e eu fiz parte da equipe lá e comecei a tocar nas missas e daí começou a surgir uma vontade de tocar forró. Terminei o ensino médio, deu vontade de dar uma volta e essa volta demorou 10 anos. Rodando por aí, passei por algumas bandas, alguns grupos.
E voltei para a terrinha. Quando voltei para cá, uns 4, 5 anos atrás, a gente foi trabalhar com Seresta e, como o mercado é meio fraco, a gente voltou para o forró. Montamos essa equipe. Essa equipe está com 6 meses. 6 meses e a gente está na batalha aí tentando divulgar. Olha, você falou em Padre Humberto, manda um abraço para o Padre Humberto. Padre Humberto está agora lá em Conceição. Conceição. Um abraço para ele. De fato, eu me recordo muito bem que ele incentivava aquela galera ali de Triunfo. Foi na época que eu tocava na banda F, uma banda religiosa, e fui muitas vezes lá para Triunfo. Grupo saiu para São Paulo, aí foi para São Paulo. Para São Paulo... Foi atrás de trabalho. Foi atrás de trabalho. A música, não tem como mas você... Mas conseguiu trabalho lá? Que belo trabalho, mas bacana, não desvalorizando, mas é meio arriscado, porque eu trabalhei lá 6 anos com teleentrega, o que a gente chama de lá de motoboy, é meio complicado, mas tocando na noite, e o ruim é você... Durante o dia era motoboy, durante a noite tocando na noite. Qual é a câmera? Deixa eu mandar um conselho. Aí, essa aí. Gente, não brinquem com isso, não dirijam um piloto ou moto no centro de São Paulo de ressaca, é complicado. Minha nossa, imagina tu que tocava de noite e gravava durante o dia, hein? Tocava geralmente quarta, sexta, 24 horas no ar, né? É puxado, é embaçado. Mas dá certo, com fé em Deus. Qual foi a primeira música que você tocou em público, assim, tá todo mundo lá assistindo e você disse... Aí você tocou, você tremeu as bases ou não? Já tava... Não, quem é que não fica nervoso? Mas diga, qual foi a primeira? Dá pra lembrar. É hipocrisia. Foi uma serete ou foi um forró? Ao vivo, em público, cântico, né? Na época da igreja é difícil eu te falar disso agora. Não deixa de ser um público, né? É. Uma missa. Mas não forró, assim, né? Forró, público. Forró, foi Seresta ou foi Seresta? Eu sempre gostei muito de Seresta, aquela coisa romântica. Mas foi lá em São Paulo ou foi aqui? Aqui. Foi aqui? Aqui, 2000. Foi desconhecida, não, né? Não foi desconhecida. É hipocrisia minha eu falar esse tipo. O Falta é maduro. Altemadruta, eu toco alguma coisa de Altemadruta, mas não foi na época. O iniciante, ele sempre começa com aquele feijãozinho com arroz, aquela coisa fácil. Tem uma música que a gente toca até hoje. Toca aí, deu um tom aí dela. Pronto. Cadê o guitarrista? Dá um ré maior pra mim. Solta aí, garoto, aí o som deles aí. Deixa eu ver se eu lembro. Só no teclado mesmo, só no teclado. Minha amiga senhorita. Eita, Jesus. Eu nunca pude lhe dizer. Você jamais me perguntou de onde eu venho e pra onde vou. Essa aí você recorda bem, né, na Seresta? Aí a galera ia o delay lá quando tocava. Geralmente o povo faz. Geralmente quando tá lotado assim, o povo, quando você toca uma música, o povo gosta, né? É aquela. Aí o povo, eita, rocha, menino. E aí toma bom, cerveja, cachaça e por aí vai, né? É verdade. Tem gente que toma motilha que aí derrama logo tudo, né? Pois é, ó, Neto Silva, Neto Lima, como você quiser chamar, não tem problema não. Ele tá aqui com a gente hoje, daqui a pouco vai aparecer o telefone de contato, já que ele começou o programa de hoje, para você contratar essa galera. Pedrinho na sanfona, aquele rapaz ali, ó, daqui a pouco eu vou falar com cada um. Neto Silva no vocal, né? Neto Lima, Neto Lima Silva, né? Você quem batizou hoje. Pô, é Neto Lima Silva. Neto do forró. É o Neto da Seresta, Neto do povão, né? Neta. É Netão. Pronto, o Netão tá aqui. O Neto hoje tá aqui com a gente. E Zezinho na guitarra, Zezinho. E Zé da Silva, né? Zé da Silva no Zabumba. Zé da Silva daqui. É meu irmão, viu? Zé da Silva é teu irmão? É, do Silva também. Oi, Zé, ó. Família grande. Pedrinho da onde? Pedrinho de Mari, lá da terra do meu amigo Amarante. Eita, pra dar trabalho, viu? Dá trabalho demais, homem. Zezinho da guitarra da onde? Pô, Zé de Moura. Vamos já falar com ele. E Zezinho lá de Triunfo, né? Os dois aqui, né? Só que eu moro em Iguatu. Moro em Iguatu, é? Tá aberto aí. Moro em Iguatu e trabalho por lá. Mas... Aí vim sempre pra casa da minha mãe, acabei me envolvendo com o Neto aí, tô acompanhando. Então, Jesus. É verdade. Qual foi a primeira vez que tu tocou nisso aí? É a primeira vez. Na verdade, eu ia pros forró acompanhar ele, que eu sempre gostei de acompanhar. E eu só ia beber cachaça. A noite ficava comprida demais. Quando era pra amanhecer o dia, eu acordava pra vir embora e ele lá inteiro, eu digo, quer saber? Viu a proposta, né? Se eu comprar um salvo meu, eu boto meio. Aí comprou um zabumbo, ele orquestrou mais pedim e dos 6 meses pra cá tá dando certo porque a gente chega num forró. Mas só assim aqui pra nós, ele te paga? Vai, o cachê do uso dele paga pra mim, cara, é bacana. Essa é. Aí isso me incentivou. Ele tava de irmão, né? Não, dá certo, a gente dá muito bem, graças a Deus. É o que ganha mais. Esse, né? Esse time dá muito. Me dá muito valor mesmo. Pode ter certeza que a gente dá bem. E mamãe e papai também gostam dessa história, desde quando tá os dois, né? A felicidade de mamãe é ver os filhos unidos, né? É. A gente encangado ali, tá dando certo. Graças a Deus. Daqui a pouco eu vou conversar mais com o pessoal aqui. Vamos tocar mais?
Vamos. Marro Xandó? Vamos fazer. Olha, nós estamos ao vivo, 10h17. Bota aí na tela aí. Você pode mandar sua mensagem. Durante os minutos estão tocando aqui. Você manda mensagem, diz onde é que você está. Vai lá no Facebook. Você aí de Triunfo. Você de Umari. Você de Poço Zé de Moura. Você de São Cruz do Rio do Peixe. Uiraúna. Poço Dantas. Bernardino Batista. Onde você estiver. Encangai aí, meu amigo. Manda mensagem, diz onde é que você está acompanhando. Vamos tocar mais as duas aí? Vamos tocar. Repertório nosso. Neto Silva, Neto Lima, a Rocha, garotão. Eu tô até confuso com isso, não. Mas vamos embora, vamos balançar. Bora, meu amigo. Vamos embora. Eita. Tiraram meu sossego, desarmaram minha rede, tiraram a fotografia, eita, seu peço, desforraram minha cama, me rasgaram travesseiro, sujaram toalha de banho, e desligaram meu chuveiro, sujaram toalha de banho, e desligaram meu chuveiro, e pra completar, tiraram você de mim. Não sei mais o que fazer, não posso mais viver assim. E pra completar, tiraram você de mim. Já não sei mais o que fazer, não posso mais viver assim. Chegou! Alô, meus três irmãos, alô, João Paulo, alô, Jandira. Tiraram meu sossego, desarmaram minha rede, riscaram a fotografia pendurada na parede, desforraram minha cama, me rasgaram o travesseiro, sujaram toalha de banho e desligaram meu chuveiro, sujaram toalha de banho e desligaram meu chuveiro, e pra completar, tiraram você de mim. Já não sei mais o que fazer, não posso mais viver assim. E pra completar, tiraram você de mim. Já não sei mais o que fazer, não posso mais viver assim. Ai! Balança meu peito, balança meu peito. Isso é TV Diário do Sertão. Café conectado, meu pai. Balança aí. Meu parceiro Cícero Anacleto, vai pro setor. Esse tem moral. Me diz, amor, como é que vai ficar meu coração? Sem seu amor, seu calor, sem seu carinho, na solidão. Me diz, amor, como é que vai ficar meu coração? Sem seu amor, seu calor, sem seu carinho, na solidão. Só de te ver me dá um arrepio, tudo é tão vazio sem você, amor. Não imagino nem por um segundo viver pelo mundo sem o seu calor. Quando me deito, quando me levanto, procuro no canto e você não está. Não faça isso nem de brincadeira, saudade é traiçoeira e vai matando devagar. Me diz, amor, como é que vai ficar meu coração sem seu amor, seu calor, sem seu carinho, na solidão. Me diz, amor, como é que vai ficar meu coração sem seu amor, seu calor, sem seu carinho. A turma de Guatu, alô, Márcio Reis. Fala aí, meu pai. Serpente do acordeão. Me diz, amor, como é que vai ficar meu coração
coração. Sem seu amor, seu calor, sem seu carinho, na solidão. Me diz amor, como é que vai ficar meu coração? Sem seu amor, seu calor, sem seu carinho, na solidão. Só de viver me dá um arrepio, tudo é tão vazio sem você, amor. Não imagino nem por um segundo viver pelo mundo sem o seu calor. Quando me deito, quando me levanto, procuro no canto e você não está. No ar não tem brincadeira, que a saudade da joelha vai matando devagar. Me diz amor, como é que vai ficar meu coração? Sem seu amor, seu calor, sem seu carinho, na solidão. Me diz amor, como é que vai ficar meu coração? Sem seu amor, seu calor, sem seu carinho, na solidão. Pra lembrar e nenhum anjo pra me ajudar. Será que já me esqueceu? Eu não sei, eu preciso só saber. Quantas vezes eu falei pra que você não me iludisse assim? Me deixou sempre a sonhar. Fale agora, por favor. Fale agora que eu preciso só saber. Oh, meu grande amor, liga pra mim, aonde está? Liga pra mim, qual a razão dessa triste solidão? Meu grande amor, oh meu grande amor, liga pra mim, aonde está? Liga pra mim, qual a razão dessa triste solidão? Puxa o fole, meu pé, puxa o fole, meu pé. Podia imaginar que você pudesse me deixar. Foram sonhos tão bonitos que sonhei em seu colo, gostando do seu corpo sem cessar. Vem baixinho, meu Zé, vem baixinho. Meu grande amor, diga pra mim aonde está. Diga pra mim qual a razão dessa triste solidão. Meu grande amor, diga pra mim aonde está. Diga pra mim qual a razão
essa triste solidão. Isso é ao vivo no Café Casa da Sobrança, sua de nenhum pedaço de cerveja pra você. Na minha casa tá sobrando, sobra teu na parede, amor pra dar e vender. Na minha casa toda hora, hora, a gente ri, a gente chora, a gente se diverte. Desse peito você bota sozinha de fora, nossa amor não demora e logo acontece. Na minha casa toda hora, hora, a gente ri, a gente chora, a gente se diverte. Eita, o marido é desenrolado! Não demora e logo acontece. Pode vir de mala e cuia, amor. Eu não vou tá nem aí. O povo, nosso amor tá cobiçado e não vai ser maltratado. Ninguém de novo. Pode vir de mala e cuia, amor. Eu não vou tá nem aí. Nosso amor tá cobiçado e não vai ser maltratado por ninguém de novo. Esse é Neto Silva vivo no Café Conexão. Representação de Peço Santo, vem trabalhando, vem trabalhando. Na minha casa das amantes, sua de menina da vez, eu vim de prazer. Na minha casa das amantes, salve tudo na parede, amor pra dar e vender. Na minha casa toda hora, hora, a gente ri, a gente chora, a gente se diverte. Desde frente a gente bota sozinho de fora, nossa amor não demora e logo acontece. Na minha casa toda hora, hora, a gente ri, a gente chora, a gente se diverte. Nesse momento a gente bota sozinho ali fora, nossa amor não demora e logo acontece. Pode vir de mala e cuia, amor, que eu não vou tá nem aí. Pro povo, nosso amor tá cobiçado e não vai ser maltratado por ninguém de novo. Pode vir de mala e cuia, amor, eu não vou tá nem aí. Pro povo, nosso amor tá cobiçado e não vai ser maltratado por ninguém de novo. Ó meu Pedro! Alô, Triunfo! O lugar que eu vou me quero ver. Nos braços de uma morena quase morro, belo dia. Ainda me lembro essa navaria, amor. Campeão assim, guarda-roupas, cangurado, vestidinho, amassando e veste um batom. Copo de cerveja, uma viola na parede e uma rede convidando, balançando o cantinho da cama, um rato magro e meu nome. Cheio de amor e de legume, belo bato. Numa esteira, no meu sapato, pisa a luz da batela. Sonho da cadeira, aquela minha bela zera. Lado do meu velho, uma foz de calçador. Que tentação. Minha morena me beijando pela vez. A luva malandrinha pela brecha da teia. Fotografando meu cenário de amor. Numa esteira, no meu sapato, pisando o sapato dela. Cima da cadeira, que era minha bela cela. Ao lado do meu velho, a voz de caçador. Que tentação. Minha morena me beijou pela vez. A minha luva malandrinha pela brecha da teia. Fotografando meu cenário de amor. Oh, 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 oh
Zé Neto Silva, ao vivo, ao vivo, ao vivo. Balança, meu pai. Ainda me lembro meu cenário de amor. O lampião aceso, guarda-roupas, cagarabas, despedindo, amassando e vazio, batom. Um valente vermelho, uma viola na parede. E uma rede convidando a barbaçada. No cantinho da cama, rádio a meio volume. Numa esteira, o meu sapato pisando na batela. Cinho da cadeira, aquela minha bela cela. Do lado do meu velho após de caçador. Que tentação, minha morena me beijando no meio da teia. E a lua malandrinha pela brechinha da teia. Fotografando meu cenário. Balança aí! Numa esteira, o meu sapato pisando na batela. Cinho da cadeira, aquela minha bela cela. Ao lado do meu velho após de caçador. Que tentação, minha morena me beijando feita bem. E a lua malandrinha pela brilha na teia. Fotografando meu cenário de amor. Ei, esse é Neto Silva, ao vivo, ao vivo, ao vivo. Nas mães dos homens. TV Diário do Sertão, de Cajazeiras para o mundo. TV Diário do Sertão, de Souza para o mundo. Café conectado aqui hoje com o Neto Lins. Tá onde aqui, garotão? Tá aqui? Tá aqui? Beleza, tô aqui. Deixa eu pegar esse microfone pra agora começar a conversar com a galera. Hoje nós estamos sem quiosque aqui, né? Quiosque tá fazendo matérias aí. E também sem Zé Neto. São 10h36, nós estamos ao vivo. Deixa esse celular aqui, ó. Manda um abraço pra todo mundo que tá aí em Sampa, em São Paulo, acompanhando a gente. Obrigado pela audiência. Eu vou bater um papo aqui com a galera agora, Magrati. Vamos ver, tá beleza? Tem um papo com o pessoal que tá aqui com a gente hoje. Neto Silva, Neto Lima e o Forrozão, que tá botando pra quebrar hoje, viu? Meu amigo Pedrinho da Sanfona, é lá da cidade de Umari, meu amigo. Lá da terra de Amarante, né? É isso, mano. O povo lá é tudo brabo mesmo? O povo lá são bons, viu? Graças a Deus. Tô brincando, dia, Pedro, tô brincando. Dia, o povo lá de Umari é um povo hospitaleiro, gente boa demais. Pessoal que eu gosto demais. Um abraço pra Umari. Pois. Pedrinho, tu começou a tocar isso com quanto tempo? Pedro, quando eu comecei a pegar em sanfona, eu vim com 15 anos de idade. 15 anos de idade? Pequeninho, era cavaquinho, um cavaquinhozinho, quatro cordas, eu pelejando. Ah, quer dizer que você começou... até hoje, mas... Ele, Netinho, pra cá, meu irmãozinho. Quer dizer que você tinha 15 anos, primeiro foi o cavaquinho. Sanfona. E de pequenininho, 8 anos, era cavaquinho. Ah, quer dizer que você começou no cavaquinho. É. E a sanfona foi... Cavaquinho ali nos barzinhos perto de casa e tocando. Aí foi me dando aquela vontade de tocar sanfona. Teu pai que ensinou? Pedro, por incrível que pareça, o que eu aprendi essas coisinhas foi só, tu acredita? Teu pai já tocava? Papai faz uns tonzinhos também de violão, mas aquele cara que nunca chegou, ó, meu filho, assim, não, eu... Aí ia pras festas que tava as bandas tocando. Ah, mamãe é, infelizmente, peço, uma coisa que eu não gosto, porque minha mãe morreu nova, 35 anos. Mas, ô, mano... Apoiando minha carreira, o sonho dela era ver eu tocando sanfona, né, como tu tinha quantos anos quando ela morreu? Tinha 8 anos. Tá? 8 anos. Tu lembra dela? 8 anos. Lembro muito pouco, a maioria das vezes, o tempo foi em Fortaleza, né? Meu pai lá, eu fui criado por um tio meu, tio João, moro vizinho lá em casa e... Família toda pertinho. Aí o Maria, a gente... Sua mãe morreu com 35 anos, mas você continuou na batalha. Na batalha. Eu passei já uma... Então seu pai foi pai e mãe? Pai e mãe, pai e mãe. Mas tem ajuda de uma tia, de uma avó, alguma coisa assim? Tem, é como eu acabei de falar, né? Eu fui criado pelo tio meu e minha tia. Quer dizer, são meus tios e meus pais. Quantos? Porque papai era... Ela deixou quantos filhos? Deixou dois. Dois filhos? Dois filhos. Dois filhos. Eu e Tom e meu irmão, que mora lá em Umari, tem um... Mercadinho lá e tá... Era lá o senhor na brocava, também ia pra roça ou não? Ou foi direto lá pra Fortaleza?
Eu? Não, eu nunca, assim, sabe, toda a vida eu nasci no sítio, me criei no sítio. Mas foi logo nunca pra Fortaleza? Fui logo pra Fortaleza e fazendo um cavaquinho lá e fazendo. Pedinho foi pra vida boa, rapaz, lá em Fortaleza. Aí, rapaz, aí tô aqui nessa batalha até hoje. Primeira música que tocou na sanfona, qual foi? A primeira música que eu aprendi foi essa. Ah, tá bem. Lauê, pronto, aí. Minha vida é andar por esse país, pra ver se um dia me encontro feliz, guardando as recordações. E aí, fui, os caras me incentivando. É bom, viu, né? Fiz uma. Mais uma. Tô fazendo aqui, ó. Apesar, eu passei uma. Tô passando um momento, uma crise mesmo na minha vida, meu filho, sabe? Eu tenho uns filhos, moram em São Paulo, é a Jaqueline, mora lá em Santos. E Júnior. Qual foi o problema? Um filho meu, Jackson Nito, faleceu lá, um acidente de moto. Tá com 4 meses e pouco agora só. Eita, menino. O pai. Com 25 anos, moleque bem novinho, vinha passar as férias aí, tudo e aí. Faleceu. Pesado, né, mano? Mas que Deus o tenha no céu, né? Meu sentimento. Gostava muito de música, violão. Fui lá, passei 1 mês e 15 dias lá tocando com ele lá em São Paulo, nos barzinhos. E assim, a vida, né? Eita, foi. Luta danada. Mas que Deus o tenha, né? Deus o tenha. Deixa eu falar agora com o Zezinho da Guitarra. Zezinho da Guitarra aqui com a gente. Deixa eu ir aqui pescando. E tudo bom, Zezinho? Tudo bom, cara. Primeiramente, quero agradecer a Deus por essa oportunidade de estar aqui com meus amigos. Neto, Zeca, Pedinho, que é parceiro também da música também, né? E você é de Poço de Moura? Sou de Poço de Moura. Terra boa de Aurileide? É, terra boa. De Aureliano? Também, dos Mouros, né? E do meu nosso amigo lá também, que é também lá da política também, que foi candidato a prefeito nas últimas eleições. Paulo Braz? Paulo Braz, um abraço para Paulo Braz também, para Quaresma, deixa eu ver aqui. Valmir Quaresma, né? Valmir Quaresma também, meu amigo Paulinho, que é vereador também, Geraldinho. Rapaz, gente boa lá, o pessoal ali, pensa um pessoal arretado. Independente se da opulsão, a situação, todo mundo lá é bom. Tá pensa um povo bom, hospitaleiro, povo bom, lá tem... Eu fui agora pra sala de reboco lá, viu? Não é que tu tocou lá, Dani? Tô bem. Sala de reboco lá, o negócio é bom, né? Bastante gente esse ano, não foi? Foi, justamente. Cada ano que se passa, se supera, né? Melhora mais ainda, fica mais bom. Manda um abraço aí pro pessoal do Zé de Moura. É, primeiro mandar um abraço pro pessoal do Zé de Moura aí, pra minha família, meus amigos aí. Primeira música que tu tocou na guitarra, qual foi? Rapaz... Era violão? Rapaz, eu realmente comecei no violão, né? Comecei lá da cabeça pai, que tem um violãozinho violão lá, eu comecei a torar as cordas lá. Mais uma. Mas aí, foi uma desconhecida, não? Foi uma Lizé Ramalho, aquela chão de giz, né? Ele lembra dela? Eu acho que eu lembro. Aba aqui, garotinho. Tá o som aí, tá? Baixinho, deixa eu ver se eu aumento mais aqui o violão dele aqui. Deixa eu ver se eu... Aí, vai lá. Não, não tá chegando, não. Veja aí. Agora aí, nada. Aí, agora já dois. Agora chegou, vai. Amaranto toca dessas músicas. Amaranto toca de uma música popular brasileira. Esse povo de Maria é um povo enxerido. Música boa, velho. É um povo que gosta de NPB pra tirar tempo, sabe? Pra dizer que, né? Ele gosta de ver enquanto ir lá pro NEC, né? Lá no NEC ali. Ele já foi vizinho do lado do Tovão? Sei. Tu conhece ele de vaga? Tu conhece ele, não conhece? Sou ainda, conheço tudo, a família dele lá. Bacana, mas até eu não sabia, quando eu vi assim. Oh, é, gente boa. Bacana. Vem, eu já fui comer uma galinhazinha lá na casa dele, um bode assado. Bom, rapaz, um angu que a mãe dele fez, beleza. Ontem ele já tem microfone ali, vou falar aqui agora, deixa eu botar esse microfone aqui agora. Zé da Silva. Zé, seja bem-vindo, Zé. Muito obrigado, você disse que é de Iguatuba ou é lá de Triunfo? Rapaz, eu sou filho natural de Triunfo. Fecha nele aqui, rapaz. Aí eu viajei pra São Paulo, depois fui pra Fortaleza, passei... Tu vai fazer o que em São Paulo? Atrás de trabalho. Todo nordestino tem esperança que São Paulo é a solução. Aí a gente vai, chega lá, quebra a cara, volta. Na verdade, a solução tá aqui. A gente tu quebrou a cara lá ou voltou? Quebrou a cara lá, voltei. Aí fui pra Fortaleza, encontrei um irmão meu em Fortaleza. Que esse foi onde ele estiver. Hoje ele tá em Mato Grosso do Sul. Se ele estiver me ouvindo, um abraço grande, meu pai, Eloísio. Aí, esse aí. Botou pra estudar, que a solução tá aí mesmo. Não, se o cabo não estudar, Neto. Aí me botou pra estudar. Não vai bacana nenhum, viu, Marcinho? Porque enquanto a gente fica pensando só em trabalhar com a cabeça baixa, não enxerga a frente. Aí eu danei estudar pra concurso. Na época, 94, 95, 96, eu passei para o Tribunal de Justiça, para os Correios e para a Secretaria de Saúde. Peraí, como é um? É. Só que aí, eu morava em Fortaleza,
Tribunal de Justiça, passei pro Rio Grande do Norte, Mossoró. Aí na época minha esposa disse, não quero ir, ficar por aqui mesmo. Aí eu fiquei com o Correio, hoje ainda trabalho no Correio, tá com 20 anos. Ah, você trabalha nos Correios? Trabalho nos Correios, quer trabalho dizer no CDF que você do Correio. Foi, vamos só recapitular, você é da cidade de Triunfo, aí foi para São Paulo, quebrou a cara, como diz você, exatamente. Voltou para Triunfo, exato. Aí o pai disse, vamos estudar, meu filho, que foi negócio agora é estudar. Né, meu irmão, chama ele de pai, porque ele foi sempre meu patrocinador na minha vida. Mão dele? Eloísio. Eloísio. Gente boa demais. E aí ele... Eloísio da Silva. Eloísio da Silva, é irmão, né? Eloísio foi... da Silva, não esqueça não, Eloísio meu Silva. Amigo. Foi minha Silva, né? A Silverado. Aí ele me colocou de frente dos cadernos e disse, o caminho é esse aqui. E aí tu tomou gosto? Me patrocinou mesmo, porque eu trabalhava numa lojinha lá de criança. Deixa nela, manhã. Aí um dia ele chegou pra mim e disse, me viu estudando, eu fazia um supletivo à distância, porque eu trabalhava o dia todo, não tinha como ir pra aula. Aí chegou, você quer ajudar, cabra? Eu digo, um sonho. Ele disse, pois você... Quanto é que a firma paga? Aí na época era um salário comercial, né? Aí se eu vou lhe pagar o que a firma paga... E você vai estudar. E você vai estudar. Eu vou lhe dar, rapaz, 6 meses pra você estudar. Isso é pouco... Pensa uma história de vida. São poucos irmãos... Casado, e pai, faz, com não? Um menino pequeno pra criar. E ele disse, você, se você fechar... E ele trabalhava em quê? Ele trabalha no Exército. Ainda trabalha no Exército. Tá se aposentando agora... Os outros estágios do Exército lá. Aí, ficou pagando o que você ganhava. Aí você quer fechar um contrato comigo? Eu pago o que a empresa paga pra você durante 6 meses. E você vai só estudar. Se em 6 meses você me der resultado, aí nós renovamos o contrato mais 6 meses. Se não, aí você, eu pago o seu passagem e só vai embora. Aí eu fiz a pergunta, qual é o resultado? Disse, primeiro você vai terminar seu segundo grau, que eu tava fazendo ainda o segundo grau. Você terminar seu segundo grau e eu vou lhe escrever tudo que tiver de concurso. Pela sequência dos concursos, eu vou sabendo se você está melhorando. Se você não conseguir nunca atingir média nenhuma, então você está estudando. Aí eu conversei com a minha esposa, que eu me separei dela. Ela disse, não, o que você fizer, ela dizendo que está feito. Vamos embora. Aí peguei no tiro. Fui estudar. Quando foi com uns 2-3 meses, eu já terminei o segundo grau, que era a distância. Você fazia o tanto de prova que queria. Você estudava aqui, estando pronto para fazer a prova. Aí eu queimei ligeiro demais. Aí comecei a ajudar para concurso, com 6 meses eu passei nesses 3 concursos. Aí era só escolher um. Aí eu escolhi o Correio, porque era lá em Fortaleza mesmo, fiquei por lá. Tem filho? Tem um rapaz de 20 anos, Matheus. Manda um abraço para ele, tá lá em Fortaleza, mora com a mãe dele. Eita! Ali é meu coração. Então aí eu... Mas é hoje casado com outra mulher, já? É, eu tô com uma mina aí bacana pra caramba, né? Casado, não que casei mais não, vou demorar. Eu falei que só vou casar agora com 50 anos. E as dois? É, 50 anos, né? Aí então, de lá pra cá, com essa escolha, eu me transferi pro Iguatu pra ficar mais perto da minha mãe, que Fortaleza, eu sempre gosto demais da minha mãe, é meu xodó. E vinha ver ela, todo mês eu vinha de lá pra cá, era um sofrimento. E neto? Aí neto disse, pega aí, o mesmo nos correios, vinha-se embora, pegar um pouquinho. Encontrei o neto tocando forró, me acompanhei com ele, aí deu certo. Neto, chega mais, neto, já que tá nos dois aí, história dos irmãos. Tu também estudou? Concluí o ensino médio. Tá aberto aqui, Gautinho? É difícil. Ensino médio, aí como todo bom adolescente, vontade de conhecer, já tocava na noite. Não, o microfone dele não tá ligado não, Magante. Deixa eu ver aqui. Então não tá ligado não. Tava desligado, o microfone tava desligado. Pois é, aí você tava pegando do meu, né? Você que ligou. Agora sim, vamos lá. Mas enfim, tá ok agora? Certo, Mari? Ainda não. Não sei o que é que tá vindo, acho que é... Oi. Tá no mute aqui? Oi. Agora sim. Outra, Jesus. É porque é ao vivo, vai lá. Mano. É ao vivo. Ao vivo tem dessas coisas. Não. Terminei o ensino médio, como todo bom adolescente, fui dar uma volta para conhecer o São Paulo. Certo. São Paulo, já conhecia bem Fortaleza, estudei boa parte da minha vida. Você terminou o segundo grau, aí depois você... Fui conhecer, como eu te falei no começo... O irmão também não fez essa proposta pra você também? Não. Só que quem teve a oportunidade foi no meu amigo Zé. É, Zé da Silva. E passei uns 10 anos fora. É porque você já estava caminhado grupos, em São Paulo, né? Enfim. E tocando pela região. Eu acho que ele olhou pra Zé de Sapar, eu acho que Zé pode... Né? É mais complicado, com certeza. Foi procriar logo, não foi? Mas enfim, é a solução. Eu acredito que hoje está aqui, evoluiu muito aqui o nosso Nordeste e...
Não, o estudo não aí vejo... tem, né? Tem, por exemplo, em Caseira nós tem temos tudo. Dois cursos de medicina, vários cursos de enfermagem, odontologia, que são cursos assim, tem direito aqui, nós temos cursos de advocacia. O diferencial que você vai encontrar jovens que estão pensando em sair para ir arriscar em São Paulo, Rio, você vai encontrar... Agora, o diferencial todo tempo é tempo para estudar, viu? Não, isso é verdade. O diferencial que você vai encontrar lá é muita dificuldade e... O negócio complicado. É ficar aqui estudar e arrochar o nó. Não vejo razão. É que eu digo o menino lá de casa direto, eu digo, meu filho, o único trabalho que você tem é só estudar. Isso seu é pai se lascando, estudo, trabalhando, e você só estudando. Aí fica os meninos agora só no... Chega o ouvido, dói. Aí eu digo, ei, homem, não é assim não. Estou com pretensões de próximo ano fazer faculdade, se Deus quiser. Zé da Silva, que eu geralmente, eu quase sempre me inspiro nele, é um cara bem pensado, que passou por poucas e boas. Passou para a faculdade agora, já velho. Velhinho não, né? Já vem. Não, todo tempo é tempo. Passou da faculdade agora, vai fazer o quê? Que curso? Fazia lá em Fortaleza, fazia na Universidade Federal. Comecei a fazer estatística, aí depois larguei, aí passei para física. Faltou só a monografia para terminar, me transferi para cá, abandonei. Aí agora aqui no Iguatu eu passei pra química. Vou começar agora em agosto. Mas homem, Deus quiser, eu vou tocar fogo nessa, eu vou terminar essa agora. Mas homem, termina, manda tua monografia. Eu acredito que agora eu esteja mais maduro. Vou fazer isso e vou. É um compromisso meu. É terminar, porque eu vou dar esse presente ao meu patrocinador Eloísio e ele me cobra muito isso e eu vou fazer o possível pra chegar no final dessa. Vamos, agora tocar forró? Para contratar aqui, atenção, para contratar você que está ouvindo pela Rádio Diário do Sertão, para contratar Neto Silva, o Neto Lima, que toca forró de triunfo para o Brasil, está aí na tela. 83-99908-6047. Vamos repetir aí, ó. Tem um 9 aí, encangado, né? Tem um 9. Botar esse 9 agora para encangar mais ainda. 99908-6047. E o outro? O DDD 88... Bota o 9, não esqueça do 9, aí põe 9979-2904. E aí você fala com o Neto Silva e Companhia Limitada e o Forró com Mendo de Irmão no e centro. E após. Vamos tocar o que agora? Você só toca só forró? É só forró? Tá apaixonado? Toca o pé de serra? Toca tudo? Esse esquema de romântico... Como é? Ele tava contratar você pra um batizado, pra uma festa de 15 anos, pra uma festa de... Sai a sereca, sai o forró, sai tudo como é? Isso aí, o seresteiro, ele é obrigado a tocar pedido, não é? Mas como a gente tá montando esse esquema de grupo, o grupo é novo, gente, o grupo tu quer tá que eu com... Tu quer que eu agora... Vá, termina. É, o grupo é novo. Essa formação, o Pedrinho já tocou comigo em outras épocas, Zé Galdino também já tocou em outras épocas, mas essa formação é nova, a gente está há 6 meses, como eu te falei, eu saí da Seresta, montei o grupo de forró devido ao mercado. Estamos inovando o repertório, CD programado para sair em agosto, CD de forró, estilo forró e vaquejada, é o que a gente está trabalhando mais, mas a gente toca o estilo pé de serra também, que é o baião. Mas o que você pede, o Neto? Ninguém é capaz de tocar tudo que pedem. A gente, se não vai o original, a gente manda o genérico. Roberto, toca uma música aí de Roberto Carlos. Só um trechinho. Só um pedacinho, vá. Vou saber como seu cê é bom mesmo. Só um pedacinho, vá. Na tora? Na tora, vai. Na tora. Por causa de saber que tá em casa, dizer que o rapaz ainda é rochado. Eu tenho tanto pra lhe falar, mas com palavras não sei dizer como é grande o meu amor por você. Agora eu quero uma de Reginaldo Rossi. Sai! Mas há som aqui nessa mesa de bar. Você já cansou de escutar centenas de casos de amor. Traga um litro de cachaça pra varanda ali. É agora traga. É outro lascar, bicho. Jorge Matheus, sai. Jorge Matheus, lembra de uma nova junta também? Sei lá. Jorge Matheus tá mais na atualidade. Lembrou bem. Mas sai também, não acredito não. Tô virado, já tem uns 3 dias. Tô bebendo o que jamais bebi. Solta essa foda com tudo aí. Vou falar o que nunca falei. É tu e Fábio. E a microfonia com o meu irmão. Eu sosseguei. Ontem foi despedida da balada dessa vida de solteiro. Eu sosseguei.
Eu dei a rota em meus planos e o que eu tava procurando eu achei em você. Me diga uma coisa, agora Luiz Gonzaga. Eita, menino. Essa aqui nós cantávamos muito em São Paulo. Dá um sol pra mim, menino. Eu vou. Eu tô aqui mostrando a diversidade de vocês. Como todo nordestino em São Paulo, o músico que chega em São Paulo lembra disso aqui. Lá no meu pé de serra, deixei ficar meu coração. Ai, que saudade eu tenho, eu vou voltar pro meu sertão. Lá no meu pé de serra, deixei ficar meu coração. Ai, que saudade eu tenho, aqui hoje, Neto Lima, arrochando a roja. E no meu rancho tinha tudo que eu queria. Ali voltava quase toda quinta-feira. Safada não voltava e tendo Jota a noite inteira. O Jota é bom pra se dançar. A gente gruda na cabocla sem parar. Um lado cá, o outro cá. Enquanto o pole vai tocando, vai cantando, revoltando. E você me lasca, meu Deus. Amiga, aqui é ao vivo. Olha a diversidade. Neto bota pra tocar ao vivo. Neto Lima no Café Conectado. Lá no meu pé de serra, deixei ficar meu coração. Ai, que saudade eu tenho, eu vou voltar pro meu sertão. Lá no meu pé de serra, deixei ficar meu coração. Ai, que saudade eu tenho. Boa, que aqui é no improviso, você não sabe o que vai vir, né? No meu roçado trabalhava todo dia. E no meu rancho tinha tudo que eu queria. Lá se tocava quase toda sexta-feira. Sanfona nova tava e dando jota a noite inteira. Pedi, jota é bom pra se dançar. A gente tava na cabocla sem parar. Um passo lá e outro cá. Enquanto o pés conversando, enrolando, nós aqui vamos tocar nos olhos mais sem parar. Tchau! Entre outro aí. Olha, Neto Lima aqui ao vivo, 10h56. Nós estamos ao vivo no Café Conectado. Arrocha, Neto Lima! Balança, meu bem! Eu Zé só costurando. Tô dando enquanto pra garota do leblon. Oh! Chega sem aquilo bom, aquilo bom. É maricota, mariquita e marião. Chega sem aquilo bom, aquilo bom. É maricota, mariquita e marião. Chega sem aquilo bom, aquilo bom. Tô tendo enquanto pra garota do leblon. Chega sem aquilo bom, aquilo bom. É maricota, mariquita e marião. Bora, Mari! É maricota, mariquita e marião. Chega sem aquilo bom, aquilo bom. Mas tu vai. Tem uma moreninha e tem uma furacão. Tem uma loura que é toda apertadinha. Chega sem aquilo bom, aquilo bom. Chega sem aquilo bom, aquilo bom. Isso é pra lembrar o Veste Lula. Tô tendo em conta a garota do Leblon. Chega sem aquilo bom, aquilo bom. É maricota, mariquita e marihol. Chega sem aquilo bom, aquilo bom. É maricota, mariquita e marihol. Chega sem aquilo bom, aquilo bom. Quando chega o domingo, vou morrendo pro Leblon. Chegou na praia, eu dou com a menina. Chega sem aquilo bom, aquilo bom. Chega sem aquilo. Vamos, meu pé! Oh! Chora, safoninha, chora, chora. Chora, safoninha, minha dor. Chora, safoninha, amiga, sério, tô chorando. Desperta o coração do meu amor. Chora, minha dor.
minha vida era tão chorando, pois meu coração meu amor. Pra que ela tá vivendo? Tá te querendo, tá fingindo que não tá. Tá com o coração doendo, tá fingindo que não tá. Tá roendo, tá vivendo, mas não quer declarar. Ela tá vivendo, tá fingindo que não tá. Te querendo, tá fingindo que não tá. O coração batendo, tá fingindo que não tá. Tá roendo, tá sofrendo, mas não quer declarar. Esse é o chora, sanfoninha, chora, chora. Chora, sanfoninha, minha dor. Chora, sanfoninha, amigo, senta, tô chorando. Tudo perto do coração, meu amor. Sanfoninha, chora, chora. Chora, sanfoninha, meu amor. Chora, sanfoninha, amigo, senta, tô chorando. Tudo perto do coração, meu amor. Aqui ela tá vivendo, tá fingindo que não tá. Te quero, tá fingindo que não tá. Tá com o coração, meu amor. Tá fingindo que não tá. Tá fingindo que não tá. Tá te querendo. Tá fingindo que não tá. O coração batendo. Tá fingindo que não tá. Tá roendo, tá sofrendo, mas não quer se declarar. Peterson Santos balançando pra lá e pra cá. Sabiá, vamos, meu bem. Vou mandar um abraço aí pra Josi Dias. Josi Dias, aquele abraço. Ela tá dizendo assim: Neto Silva e Banda Sucesso. É arretado de bom. Alô, Josi, aquele abraço. Tá todo mundo dorme, sim. Perguntando todo bem. Tenho um coração vazio, vivo ensinando, se o sabia vem cá também. A todo mundo do sim. Para seu Márcio Reis! Estou morando em Iguatu! Tenho um coração vazio, vivo ensinando, se o sabia vem cá. Do que tanto dá no mundo, do que tanto já voou, do que cantas passarinhos, alivia minha dor. Não tem pena, Deus, sabia, diz por favor, sabia, do que tanto dá no mundo, sabia, alivia minha dor. Não tem pena, Deus, sabia, diz por favor. Tô que tá tratado muito, sabia. Por onde anda meu amor, sabia. Ó, deixa eu mandar um abraço aqui também pra Francinete. Francinete tá lá em São Paulo. Nesse momento a gente já tem quase 5 mil pessoas acompanhando o programa, tá bom? Um abraço pra esse povo bom. Mandar um abraço aqui pra Elisângela, que tá ouvindo a gente lá em Triunfo. Em segundo o peixe tá a Andrade. E também mandar um abraço pra todo mundo que tá curtindo a gente em Uiraúna. Um abraço especial pra esse povo bom acompanhando aqui. Né? Vamos preparar mais um aí? Vou dar um charme aí pra gente preparar mais um pra gente terminar aqui. Neto Lima de Silva, Neto Silva, Neto Lima aqui, você tá vendo aí, ó. É só no cochichado porque é assim ao vivo, sabe? Dizendo qual é a próxima música. Tá vindo aí, mandar um abraço especial pra Poço de Moura. Abraçar o pessoal de Umari, Baixio e Palmirim, todo o povo bom ligado com a gente. 11 horas e 3 minutos, café conectado com Neto Lima. Neto Silva, você que escolhe. Tá aí o telefone pra você contratar esse cabaretado de bom. Mal já? Vamos balançar, vamos fazer um baiãozinho, vamos fazer um baiãozinho. O pessoal gosta de balançar. Repete o telefone novamente, hein, Neto? O telefone pra contato é 083-9908-6047. Ou você pode ligar no 088-99979-2904. Fala comigo.
grupo disponível no mercado, tá bom? Já tem alguma agenda marcada aí já? Estamos próximo sábado lá em Recanto da Barragem, nosso amigo Jailson Badacova, alô Jailson Cinete, no dia 9, não, aliás, dia 7, é um domingo, nós estamos lá em Sítio Torrões, comunidade de Torrões, lá no Torrão. Um abraço para toda a turma aí, tá bom? Em breve, próximo mês, a gente, se Deus quiser, volta aqui com CD novo, esqueminha bem bonitinho para fazer para a galera. Vamos arrochar ou não? 11-4, Neto Lima aqui no Café Conectado. Vamos lançar. Cê vai balançar. É o boi, é o cavalo, é o vaqueiro, é o vaqueiro, é o cavalo, é o boi, é o povo gritando e não pode deixar pra depois. É o boi, é o cavalo, é o vaqueiro, é o vaqueiro, é o cavalo, é o boi, é o povo gritando e não pode deixar pra depois. É o cavalo que fica quieto, encostado no pé do morão, corredor grita pro tangedor, quero o rabo do touro na mão. É o povo que vibra contente, aplaudindo da arquibancada, é assim que o Nordeste sorri quando a Lucia vai ter vaquejado. É assim que o Nordeste sorri quando a Lucia vai ter vaquejado. É o boi, é o cavalo, é o vaqueiro, é o vaqueiro, é o cavalo, é o boi, é o povo gritando terror e não pode deixar pra depois. É o boi, é o cavalo, é o vaqueiro, é o vaqueiro, é o cavalo, é o boi, é o povo gritando terror e não pode deixar pra depois. Vaquejado é o encontro marcado, os amigos sinais de semana, é o hino pra festa do outro, correndo boi na morato magano. O vaqueiro é uma grande família, ele é amigo fiel. A nossa maior emoção é correr disputar o campeão, ganha prêmios, praças e troféus. A nossa maior emoção é disputar campeão, ganha prêmios, praças e troféus. Esse é Netinho ao vivo no Café Conectado. Ora, seu boi, seu boi, seu boi. Balança aí, xixi na cara, na cara. É o boi, é o cavalo, é o vagueiro, é o vaqueiro, é o cavalo, é o boi, é o povo gritando derrubo e não pode deixar pra depois. O cavalo é o vagueiro, é o vaqueiro, o cavalo é o boi, é o povo gritando derrubo e não pode deixar pra depois. Vibra condena, é do corão, corredor grita pro tangedor, quero o rabo do touro na mão. É o povo que vibra contente, aplaudindo na arquibancada, assim que o Nordeste sorri quando a Lucia vai ter vaquejado. É assim que o Nordeste sorri quando a Lucia vai ter vaquejado. É o boi, é o cavalo, é o vaqueiro, vaqueiro é o cavalo, é o boi, é o povo deixando derrubo e não pode deixar pra depois. É o cavalo, é o vaqueiro, é o vaqueiro, é o cavalo, é o boi, é o povo gritando derrubo e não pode. Vai pedir! Eita, pau! Balança, Mara! Vamos embora! Chefa, balança! Te morena, não faça isso, deixa teus rituais, não mexe comigo não. Tu caiu respeito comigo, já cortaram meu umbigo, eu não sou mais menino não. Eu sou puro, sou maduro e também muito seguro, ainda posta no couro. Você vai gostar, vai se apaixonar, vai cair no choro. É, mas aí eu moro com a mão, mas eu como é que o homem faz. Dou-lhe uma rasteira, me castigo na esteira e não lhe solto mais. Vamos lá! Depois de uma dieta você gemer, seja ler, seja lá. A gente bebe água quando sente sede, o cabelo se assanha quando o vento dá. Olha o mar é nesses anjos, se tá com meu pepeiro vai ser bom demais. Dou-lhe uma rasteira, me castigo na esteira e não lhe solto mais. Rasteira, de castigo na esteira, não lhe solto. Balanço. Arrota o galo,
meu amigo. É o forró pesado aqui do Netinho. Parabéns aí pelo sucesso, pela banda. Quero agradecer a presença aqui dos meninos aqui hoje, aqui no Café Conectado. São 11h08, nós estamos ao vivo. Lembrar que você pode dar um retornozinho mais aqui, ó. Lembrar a todos aqui que você pode assistir esse programa de novo. Você que não pegou do começo, pode ir dando uma aumentadazinha aí no retorno aí, beleza? É, quem não pegou do começo, Neto Lima, Neto Silva e os meninos aqui, lá de Triunfo, de Poça de Moura e de Umari, porque aqui é uma congregação, né? Um pessoal aqui da cidade, a banda é de Triunfo. Mas os meninos aqui são, tem uma de Mari, o pessoal aqui de Poço Zé de Moura, lá de Guatu, que é Triunfo, mas tá lá em Guatu também, no Ceará. Você pode assistir daqui a pouco. Agora você vai ficar com o programa Olho Vivo, hoje com Amarante, um homem lá de Mari, né? Gonçalo Amarante. Depois, meu dia, tem o Interview Retrô, depois tem a reprise do Olho Vivo e logo na sequência tem a reprise, por volta de 2h, 1h30, a reprise do Café Conectado com Neto Lima hoje, que deu um show aqui hoje no Café Conectado. Muito obrigado pela sua presença aqui, viu, garotão? E quero que você venha outras vezes aqui. Se Deus quiser, tá saindo o próximo CD aí, se Deus quiser, a gente vai fazer o lançamento aqui. Agradecer de coração, desejar toda a felicidade do mundo para você que está à frente do Diário do Sertão, Café Conectado. É sucesso, é terceiro lugar e não é à toa, tá bom? Dizer pra galera aí, pessoal, empresários aí que curtem banda de forró. Olha aí, vai aparecer de novo o telefone dele aí, pra você que tá em casa. Tamo disponível no mercado aí, tá bom, gente? O grupo é novo, a formação é nova, o entrosamento é pouco ainda, mas aí é tudo músico tarimbado, com certeza, porque aqui do grupo, eu acho que o mais besta que tem faz um relógio de pau, e dá certo. Deixa eu ficar aqui pra mostrar ali o guitarrista também ali, ó. A formação é nova, tamo com 6 meses, mas 6 meses pro pessoal que trabalha em firma, em empresa, geralmente quase não tem tempo pra fazer ensaio, tá? A gente geralmente toca na tala. Tu viu aqui a prova de testemunha disso? Mas o que eu gostei aqui foi que você mostrou que toca tudo. Botou lá, se quer Roberto Carlos, tocou. Reginaldo Rossi, tocou. Jorge Matheus, que é mais novo, tô ligado, já faz 3 dias. Verdade, realmente. Eu sosseguei, e sossegou mesmo. Desde as mais antigas. Aí tem um pé de serra, né? Tem é verdade. Tem o forró das antigas. Vem um forró comercial no das novas. É o que a gente geralmente está tocando no nosso repertório, é o que o comércio pede, o comércio do forró. É o repertório mais atualizado, tá no nosso repertório. Mas é pedindo, a gente toca todos os estilos aí. Tenta pelo menos tocar. Vamos só reprisar, para o pessoal que está ouvindo também pela rádio, o telefone para contato. Vai lá. Telefone para contato, você liga 083. É Tim, tá bom? Liga 083-99908-6047. Ou você vai ligar 088, é Tim também, 99979-2904. Fala diretamente com o Neto, tá bom? Ó, só um último recado aqui pra você que tá aqui com a gente hoje. Lembrar que tem muita coisa no programa hoje, mas não deu, né? Não deu, mas próxima semana eu vou mostrar. Eu estive lá na praia de Timbal, fiz algumas imagens lá, muito bonita. Pensa uma praia retada, rapaz, muito boa. Estive também na praça de Mossoró. Lá em Mossoró, eu vi lá 5 bandas tocando ao mesmo tempo, e nenhuma atrapalhou na outra. Lá numa praça que foi feita lá, uma praça só pra cultura mesmo. Uma de forró, outra de pop rock, outra de viola, enfim, tinha tudo, meu amigo, tudo. Pra todo gosto, tem lá. E todo mundo ganha seu dinheiro. Quer dizer, o negócio lá tem um centro de cultura muito bom. Do outro lado lá tem um pessoal patinando, um pessoal com skate. Olha, bicho, pensa um negócio arretado. Os prefeitos que estão a nos escutar, e você que está em casa também, cobre do prefeito que é candidato esse ano, já que nós estamos no ano eleitoral, que investe na cultura. Não é que investe no Neto Lima desse aí, o pessoal lá de Triunfo. O gestor atual, ou o gestor que vai entrar, tem que investir na cultura, porque a cidade de Triunfo, aí não pode negar que tem muita cultura lá, mas tem que investir também na prata da casa. Tem que dar a oportunidade. Aí o Mari também tem que dar a oportunidade. Pô, Sérgio Moura, a prefeita faz lá a sala de reboco, juntamente com a igreja, a prefeitura lá faz isso. Enfim, tem que investir em cultura. Em Guatu, não sei se tem isso muito. Mas eu vi em Mossoró uma coisa diferenciada. Né? Não que a gente não tenha aqui na nossa região, tem. A gente vai para Poça de Moura, a gente tem uma sala de reboco daquela. Se você vai para Triunfo, tem o Triunfest, tem aquela história, outras coisas lá que é feito lá também, que diga de passagem é muito bem feita. Se a gente for para o Mari lá também, tem a sua parte também, mas poderia ter mais. Poderia ter investir mais. Chegar, Neto, o que é que você está precisando? Tem um fundo aqui de cultura, porque tem dinheiro para cultura. Tem dinheiro para cultura, é só querer. Então, os gestores, infelizmente, aqui, a gente vê em várias cidades que tem áreas que só abre para o povo beber cachaça.
que beba também, mas que também tenha um lazer pro pessoal, né? Uma coisa, não adianta abrir só uma academia pro pessoal fazer lá, mas botar lá só os negócios de academia e ninguém vai, né? Botar uns pedaços de ferro em um bocado de cidade aqui na região, um bocado de pedaço de ferro, mas pra quê? Não há incentivo pro povo lá, não tem incentivo, né? Aí, enfim, aprenda a rotar, meu amigo, esse ano é o ano do cacete, pra gente aprender a rotar. O cabo não pode ficar nesse negocinho só no, na marcha primeira, depois vai pra segunda, depois dá a marcha ré, né? Só não vai e vem, bota um, depois tira outro, bota um, depois tira outro, bota um, depois tira outro. É o pai passando para o sobrinho passando pro filho, e o cancão piano e o fumo entrando na gente. Por isso que a gente tá em um monte de cidade sem água, sem água. Tem muita cidade que tá sem água, né? Você sabe que tá na nossa região aqui, a maioria da cidade sem água. A transposição, quem foi lá viu, que tá parada as obras. É, o presidente que tá aí é dizendo que vai ficar bom. O que tá, que Dilma saiu, é dizendo que vai ficar melhor ainda. E o cancão piando no espinhaço da gente, os deputados não tão nem aí pra gente. Não tão nem aí pra gente. Mas é um desabafo que a gente fica meio revoltado, porque tanta banda boa que passa aqui por esse programa aqui, e muitas vezes não tem um incentivo. Independente de qual a cidade. Isso é uma verdade, porque a Aurileide, por exemplo, eu admiro ela. Aquela sala de reboco ali é trazer a cultura pra casa. Só quem toca ali é prata da casa. Isso, entendeu? É bom. Aí não adianta o prefeito estourar o dinheiro com bandas grandes vindo de fora, que já são ricos e milionários, que dá pra contratar 5, 6 bandas pra fazer uma festa junina bem bacana, valor o que é de casa. Pois é. E invista, Natal. Invista na casa. Invista na casa. Invista, que traga aviões, garota, suvaco fedendo, mas que invista na casa. Invista na casa. Bota o povo da casa pra tocar com as bandas grandes pra mostrar o valor. Mas como é que vai botar você pra tocar com outro da prata, né? Aí não pode, tem que botar aviões e Neto Lima. Aí o Cancão Pia, o menino mostra como é o negócio e engrena, né? Vamos terminar com o quê? Vamos fazer o do rei do Baião? Bom, vamos terminar com o rei do Baião. Contrata esse cabelo, olha, eu recomendo, viu? Neto Lima, Neto Silva, é só botando pra quebrar. Em breve ele vai trazer o CD novo aqui pra mostrar aqui no café. Um beijo pra todo mundo, um abraço fraternal. Até a próxima semana e vamos dançar forró, meu povo. Arrocha, Neto. Netão. Obrigado, Peterson, obrigado, Cajazeira. Obrigado, Triunfa, toda a turma do Brasil inteiro, do mundo, que curtiu Neto Lima, Neto Silva hoje. Ele que me batizou hoje, Neto Silva. Tá junto comigo hoje aqui, Pedro do Acordeão, tá Zé Coyote do Iguatu, tá Zezinho, Zé Galdino da guitarra, não tem moral. Vamos fazer a nossa saideira. Beijo, gente, um cheiro no coração. Até a próxima, se Deus quiser. E nós vamos vir fazer o lançamento aqui, tá bom? Obrigado, Peterson. Minha saideira, Beninho. Meu cabelo já começa prateando, mas a sanfona ainda não desafinou. E a minha voz, vocês reparem, eu cantando é a mesma voz de quando o meu reinado começou. E a minha voz, vocês reparem, eu cantando é a mesma voz de quando o meu reinado começou. Modéstia à parte, mas se eu não desafio, desde os tempos de um menino encho no meu sertão. Cantava solto, feito cigarra vadia, e é por isso que hoje em dia eu ainda sou o rei do Baião. Cantava solto, feito cigarra vadia, e é por isso que hoje em dia ainda sou o rei do Baião. Tchau!